A gente continua a cobertura especial da FEC, que é a feira de cursos da Uniara. Estamos aqui no stand de design digital para falar com o coordenador Juliano Marcelo a respeito das novidades e tudo que o stand traz durante esse ano de 2016. Juliano, obrigado por falar com a gente primeiramente. Eu queria que você falasse um pouquinho de quais são as novidades, o que o stand de design digital traz esse ano. Obrigado pela oportunidade. O stand trouxe, nós estamos com bastante variedade de trabalhos dos alunos, tá? Nós estamos trabalhando, temos um trabalho de realidade aumentada, nós trouxemos também impressão 3D, que é para trabalhar a parte de prototipação, trouxemos a parte de design de produto, tem trabalhos de anamorfismo, cor e forma, tem desenvolvimento de site, edição de vídeo, tá? Tudo isso a gente montou aqui no espaço do stand aqui na Uniara. O stand, como você até demonstrou, ele mostra muita interatividade, o que chama atenção não só dos interessados no curso, mas de uma forma geral. Como você tem visto o interesse dos visitantes? Olha, nós tivemos grande procura, o stand está sempre cheio, tá? Tem momentos da feira que a gente não consegue nem andar aqui dentro, tá? Tá bem legal, tá bem agitada a feira, assim. O pessoal tá gostando muito do stand. Certo. Juliano, eu queria que você falasse um pouquinho do curso de design digital de uma forma geral. O interessado no curso, o que ele terá ao ingressar na universidade? O interessado no curso, ele vai aprender, primeiramente, ter criatividade. O designer é um profissional criativo, né? E a criar, desenvolver produtos, né? Tanto da eletrônicos quanto produtos físicos, né? Que é a função do design. Para as mais diversas aplicações. Então aqui, por exemplo, no stand a gente tem um exemplo de um produto que é uma luminária que interage com o som. Você cria interface para aplicativo, para site, para mobile também, a gente trabalha bastante. Certo, saindo um pouco do design digital, tem um curso também de games na Uniara, né? Tem, nós temos também um curso de jogos digitais. Esse curso ele é focado para a criação de jogos, tá? Jogos desde para console, né, que é o videogame, quanto para PC. Nesse curso, o aluno passa por todas as áreas de desenvolvimento, né? Desde a parte de criação do personagem, criar storyboard, ele aprende a desenhar também, a parte de programação. Tudo isso eles vêm durante os 2 anos e meio que a gente tem do curso. Eu conversei com o Juliano Marcelo, coordenador de design digital da Uniara. A gente continua a cobertura especial da FEC, a Feira de Cursos da Instituição, durante a programação.